Fala pessoal, beleza? Aqui é o White, sejam bem-vindos a mais um vídeo da Central. E galera, no vídeo de hoje vamos falar um pouco sobre Overwatch, vamos continuar falando sobre mudanças em heróis. Recentemente, né, a Blizzard resolveu começar a fazer rework em um monte de heróis. Começando pela Mercy, já fizeram a mudança, já tá no servidor oficial faz bastante tempo. Também falaram, né, que agora a gente vai ter, já tá confirmado, um novo rework para o Hanzo vai receber duas novas habilidades, eles vão retirar, né, o Scatter Arrow. Tem algumas mudanças também para acontecer no Torbjorn e também na Symmetra, e é exatamente o que a gente vai falar hoje, a gente vai falar especificamente da Symmetra. O Jeff Kaplan foi no fórum oficial do Overwatch e fez uma postagem sobre outro rework que a Symmetra vai receber. Ele comenta que ela vai receber uma nova habilidade de novo. Ele falou exatamente isso aqui, ó. As mudanças da Symmetra levarão um tempo. Nós não vemos ela precisando de pequenas correções. Estamos atualmente focados em Sombra, Doomfist, Mei, Hanzo e no Hero 27. Aliás, a Sombra, o Doomfist e a Mei já estão no PTR para teste. A Mei recebeu um grande buff no seu congelamento e a Sombra mudou bastante também, melhorando bastante a função dela de DPS. O Hanzo tá para chegar no PTR em breve, eles estão fazendo as animações das novas habilidades, colocando som, né, fazendo os efeitos, por isso que não chegou ainda. E o Herói 27, né galera, que já teve dois vídeos essa semana, eles liberaram já um teaser, né, sobre o Herói 27, então eles estão focados nisso. Ele continua falando que a Symmetra é o próximo, né, mas pode levar uma quantidade significativa de tempo, dependendo da gravidade das mudanças. Ele disse que, em particular, se precisar uma nova animação para habilidade, um novo som e uma arte diferente. E na última frase dele, ele disse o seguinte: eu acredito que será o caso. Ou seja, ele acabou de confirmar pra gente aqui no fórum oficial que a Symmetra vai ter uma nova habilidade. Porque vai ser preciso fazer uma nova animação, um novo som, uma nova arte pra habilidade. Esse aqui vai ser o segundo rework da Symmetra desde o seu lançamento. Eu vou deixar uma gameplay de fundo aí, o vídeo todo rolando, de uma Symmetra antiga, como ela era e não como ela é hoje. O primeiro rework dela tirou aquela habilidade que ela dava individualmente, né, as armaduras pros seus aliados. Ela tinha também somente um ultimate, que era só o teleporte. Tirando a habilidade de armadura, colocaram nela aquele shield que ela consegue jogar pra frente, né? E obviamente na ultimate eles colocaram a opção dela poder usar duas ultimates, tanto um shield como também o teleporte. Você fica a sua escolha, né? Você pode escolher qual é a melhor opção naquele momento do jogo. Particularmente eu não sei o que eles querem fazer com essa Symmetra mudando novamente. Quando ela foi lançada era um personagem muito situacional, mais do que já é hoje. Não era muito utilizado, era meio ruim de utilizar ele. E foi um dos reworks que deu certo no Overwatch. Eu acho que eles não precisariam mudar a Symmetra de novo. Eu não sei onde eles querem chegar com essa mudança. O que eles querem fazer com a Symmetra? Eles querem que tenha uma Symmetra todo jogo? Eles já falaram, a Blizzard já falou que é um herói situacional. Então eles não precisam modificar ela, porque para a função que ela exerce hoje, ela não precisa de mudança. O dano dela tá razoável, ela tem um shield, ela tem um gerador de escudo, ela tem o TP, ela faz a função defensiva dela, faz a função de suporte também com o TP. Eu não sei o que eles querem com essa nova habilidade, o que eles vão mudar nela. Particularmente acho desnecessário. Bom, mas fiquem sabendo que a Symmetra vai ter uma nova habilidade, eles vão trabalhar nisso. E quando chegar, quando tiver novas informações, a gente traz aqui pra vocês, beleza? Não esqueça de assistir os outros vídeos da Central. E se você for novo aqui, se inscreva no canal pra não perder os próximos vídeos, beleza? Se você curte o nosso trabalho, temos também um Padrim. Você pode ajudar o canal financeiramente pra gente continuar fazendo um conteúdo de qualidade pra vocês. Então galera, eu tô indo nessa, valeu, fui!